Sole le passa. Allez, docteur, allez, docteur. On sent la puissance magique qui a magie par seconde. Les autres disent que les morts sont morts. Mais les morts ne sont pas morts. Ils sont cachés chez le Tumutu. Je suis le fesca pour sacrifier. Six personnes de côté paternel, six personnes de côté maternel. Donc, Aram. Allô, Mamadou. Lorsque les morts ne croient pas, vos mystiques, ma gourou, faites-moi le peuple. Allô, ça, tous, tous, tous. Allô, bien, merci, vous restez au mot 400, ce qui est tout composé à 0013. On sent que la puissance magique qui a magie par seconde. Allô, ma coura. C'est un travail de l'épaisse. Vous ne pouvez pas refuser comme ça pour sacrer des premières à l'esprit. Allô, Lucifer. Allô, ma coura. Oh, ma salva de palmas pour l'épaisse. Ça fait chavoir, ma salva de palmas. Salva de palmas, pessoal. Salva de palmas. Esse é o Lipassa. Bagou que a luta já acabou, perdeste. Respeita! Respeita! Bonsoir a todo mundo! Bonsoir, Kate! Bonsoir a todo mundo! Avô Baia, eu vou vraiment mon bali. Basuki, on a Kangi, e com saúde. Ele passa vraiment mon bali, le roi, yo. Então, on a posta vraiment, on a mingi, mingi, ne pô na avô Baia. Então, faut to kutana. Faut vraiment to kutana. Oza, ba épreuve amitié. Mais preuve n'a eu un moyen, mais on a un sala peut-être au cocamote. Aïe, ça va de palma pour les passes, falloir des sur les passes. Avant, Baya se prépare amanhã. Les passes sont disponibles pour te enterrer. Temos buracos suficientes no Camama. Puxou uma bela? Ok, na mão esquerda temos o Pijó Pombá. Uma salva de palmas, pessoal. Ok, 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 ok. No lado direito temos o grande feiticeiro Lipassa. Salva de palmas para Lipassa. Luta! Ok? Concentração, temos 2 minutos no terreno. Ok, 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 ok. Fofare, faz favor. Fofare, faz favor. Ficam atentos, não dá.
Fazer o trabalho em condições, vai mostrar que isso é Angola. Isso é Angola. Ai sim, a fubaia, senhora, a fazer esse terro no. Avô Baia, aqui mesmo tá rejo-rejo, é? Tá rejo-rejo, avô. Esses camaradas vieram do Congo com pegada fodida. Papoi, desses camaradas. Esses camaradas vieram preparados. Sim, senhora, vieram mesmo preparados. Avô Baia, faz sentir teu nome. Faz sentir teu nome. Essa é tua casa. Esse é teu país. Avô! Avô! Avô Baia, você não vai conseguir. Não faz passar tempo às pessoas, faz favor. Avô Fafá. Mas faz sentir teu nome, faz favor, faz sentir o teu nome. Levanta o camarada, avô Baia, não deixa, não deixa cair a mana. Ah, ele passa, fez sentir o nome, então, epa. Ele passa, sim senhora, viram com pegada fodida. Avô Baia, faz sentir o nome. Avô, avô! Avô! Aqui é tua! Avô Baiaia! Avô Baiaia! Avô Baiaia! Pessoal, pessoal, dá uma garra no avô Baiaia, faz favor! Avô! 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 Dá uma garra, pessoal! Avô! Vou deixar mais! Ai, pijou Pombai, colis de ferro, agora te meteram assim. Ah, Pombai. Nós voltamos a fome. Ah, lhe passa, o que é que fizeste no camarada? Oh, lhe passa, faz favor. Lhe passa, faz favor. Vem levantar o camarada, é amulado, faz favor. Sente pena no camarada, lhe passa. Lhe passa, faz favor. Fizeste envergonhar o avô Baiá, lhe passa. Amanhã, ai, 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 amanhã,
o Lipassa vai se encontrar com a avó Baiaia. E o avô Lissende. Pessoal, amanhã é batata quente, hein? Batata quente, batata quente amanhã. Grande guerra amanhã, batata quente. Grande guerra, Shakira. Com Jurema Wamona. A Shakira quer fazer envergonhar a Jurema. Ai, meu Deus. Ai, minha voina, minha voina. Ai, minha voina. Ai, minha voina. Ai, yeah. Amanhã é batata quente, pessoal. Amanhã quem perder... É melhor comprar 4 GB, porque 1 GB não vai dar certo. Todos os combates estão no YouTube. Puxou uma bela trovoada amanhã. Trovoada, você anda se metendo bem mal. Amanhã uma bela vai ter dar. Ah, ele passa, voltou? Sim, senhora, ele passa, faz Helena. Favor. Ele é. Ele passa, fez sentir o nome. Isso é RDC? Ele fez sentir o nome? Ah, ele passa, vai fazer sentir o nome. Ele passa, faz favor. Faz favor, fizeste vergonha, avô Baiaia. Cuidado, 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 cuidado. Aqui na banda do avô Baiaia. Aqui na banda do avô Baiaia. Fizeste vergonha, avô Baiaia. É feiticeira rija. É muito rijo aqui. Faz favor, fanfaresta. Fanfaresta. Amanhã é sábado, batata quente. Amanhã é batata quente. Essa é a invocação do Lipassa, pessoal. Essa é a invocação. Olha, olha o que Lipassa está fazendo. Sábado tá pipocar. Batata do... O sábado vai pipocar.